Isso, Percy Sanders. The book is on the table. E a galera nas palminhas. The book is on the table. Quack, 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 quack. The dog is on the table. Let's go, galera. The cat is on the table. Let's go, galera. Então toca todas as palminhas. Quack, quack, quack. And everybody's on the table. Table, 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 table. Rafael? Alô, alô, Rafael, vem cá, Rafael. Vem cá. E você? Oh, vergonha, tá com vergonha. Vem cá, vem cá. Eu vou chamar para a segunda lá. Oi, Johnny. Cadê o galo? Tá onde? Ah, então manda pra trás. Ô, Rafael, vem cá. É, qual o melhor esporte pra você? Pra mim, o melhor esporte hoje em dia é o futebol. Você acha que é o futebol? É. Não, eu não acho. Eu acho que é o futebol. Eu acho que é o golfe. Futebol. Eu digo que é o golfe. Futebol. Golfe! Futebol! Futebol! Ah, sabe por que é o futebol? Porque joga 22 jogadores correndo atrás de uma bola só, mano. De uma bola só? Fora gandula, juiz e bandeirinha. Tá bom. Mas o que é o golfe? Porque é pra jogar três pessoas ao mesmo tempo. Não, pra mim é que continua sendo futebol. Ô, Guaraná! Cadê o Guaraná? O que é esse? Vem cá, vem cá, vem cá. Rapaz, eu vou entrar. E por que eu sou da galera de Davina M? Oi! Chama, chama DJ. DJ, tá bem. Essa é a sua vai! Eita, que coceira na boca do gordinho. Olha, peraí, galera, que negócio é? Peraí, boca de morroia. Ô, Sam, faz favor pro pavô. A galera tá animada, tá certo. Mas você tá... O melhor esporte do mundo hoje em dia não é o futebol? É o futebol. É o futebol. É o futebol. Eu sei que é o golfe, não é o golfe? É os golfes. Ai, meus cabelos. É o futebol? É o futebol. É o futebol. É o golfe? É o futebol? É. É o golfe? É. É o futebol? É o futebol? Futebol? Para, meu, para, oh, meu Deus! Meu filho, você tá pensando que eu sou couro de minhoca pra ficar pra dentro e pra fora? Fica bem. Mas eu tô sempre que o melhor esporte do mundo é o golfe. Você diz que o melhor esporte do mundo é? É o golfe. É o golfe? Vai ganhar que você, Otávio. Você. Eu digo que é o futebol e pode perguntar pra uma amiga ali da Beck Jeans ali, que ele disse que é o futebol, não é? Ali. Que diabo é isso? Olha, olha o He-Man. Beck Jeans.
O melhor futebol do mundo é a força esbal. Fala, rola a porta do inferno. Manda se levantar? Por quê? Eu vou dar. O mago fala ali, a porta vem aqui na minha cara. É futebol mesmo, meu Deus, é futebol? Tem certeza? Peraí, aí, vou explicar. É legal, hein? Ai, curtida, peraí! Fica aí, viu, gordinho? Rola a bosta do inferno. Deixa eu perguntar aqui. Meu Nike. Olha, parece a cara do gordinho, olha. Agora me diga uma coisa. Eu e a galera também não quer saber. Você entende jogo? Eu entendo muito, não, mas entendo um pouco. Você entende futebol? Eu também entendo. Me diga o melhor jogador do mundo. É rapidinho, só. Ah, eu vou falar. O melhor jogador do mundo? Cristiano Ronaldo. Tá bom? É ou não é, Zé? O melhor jogador do mundo é o Messi. Só pra eu gritar a galera aí, sabe que é o Messi, rapaz. Pra mim não é. Mas pra você não, mas pra gente é. Oxê. Não, Messi, Godinho. Hein, Godinho? Se Godinho for agarrar na trave, não passa nenhuma bola. Porque o peste é largo, viu? Isso não, não, isso é um tonel, fim da terra, rapaz. Agora, você me diga o melhor... Epa, Godinho. Me diga o melhor goleiro. Melhor goleiro de quê? Do mundo, pô, goleiro que é mal. Melhor goleiro do mundo é a vida. Que bomba de bimba, filho da pele. Morreu com o negócio de bimba. Diga você! Tafarel! Tu tá folhão, Godinho? Tá folhão não, filho da pele? É o que? Tafarel? Tafarel! Eu tô brincando com você, velho. O melhor goleiro do mundo. Diga-se. É o Piszczek. Não é! É ele sim, que é do Chelsea. É não. Quem? É o Felipe do Flamengo, é ou não é? Tá bom, baba-ovo do inferno. O Felipe deu pra mim, hein? Não é. Não é, não. Galera, repare só que eu vou pegar esse Otávio. Me diga. É o Van der Sar? Não. Não é? Vou pegar, deixa só indo. Não é o Piszczek, não é o Van der Sar, não é o Felipe do Flamengo. Hoje eu sei quem é. Ele tá com sacanagem comigo. Você tá com sacanagem, é? O melhor goleiro do mundo é o Sutiã. Mulher. Porque o sutiã segura duas bolas ao mesmo tempo. O melhor goleiro do mundo é a cueca. Perdeu. Não, é a cueca. Você perdeu. Não perdi. É o sutiã. O sutiã só pega duas bolas. Duas bolas. A cueca pega duas bolas, sustenta o pau da trava e me apega um pouquinho da grama. Cadê o que da galera aí, gente? Aí que eu costurei na boca do gordinho. Ei, vamos brincar nós três. Ah, como eu tava falando, tá bom? O melhor esporte do mundo é o golfe, porque pode jogar três pessoas ao mesmo tempo. Vamos jogar nós três? Como é agora? Tá nós três, nós pode jogar. Vamos brincar? Vamos brincar? Vamos. Olha só, cada um de nós vai dar uma peça. Cada um de nós vai dar cada uma peça? Uma peça. É taco, bola e buraco. O que foi? Não é? Nem expliquei. Vamos lá. Você tem que ser rápido. Tá bom? É três peças. Taco, bola e buraco. Tá bom? Gostaram? Bola, buraco. Buraco. Um, três, tá valendo, tá certo? Não tá passando com a mão, mas você vai dar buraco. Você tá valendo, tá valendo. Tá certo? Valeu, então tá. Vai. Já começou? Começou. Me dá pé. Tem que ser rápido. Bem rápido. Então tá. Eu puxei aí dentro. Vai lá, a última. Você tem que ser mais rápido que nós. Sim. Não posso ser atrasado, se não ser atrasado, você vai ter que dar. Então não pode, tá certo? Eu tô taco! Ah. Deixa eu vou dar um buraco, filho da pé. Você vai ter que dar um buraco. Se dá um buraco é tua mão, filho da pé.
Viu? Que foi? Vai chorar, é? Não vou nem rir! Mas você bateu em mim! Eu bati mesmo e bato de novo! Eu vou ficar, eu não tenho medo de você. Fica aí! Eu não tenho medo de você. Eu vou pegar a morrer só, vou dar tinta pra cá de você. Guaraná, eu não tenho medo de você. Fica aí! Eu vou ficar. Fica, eu vou ficar aqui mesmo. E você tá querendo o quê? Vai embora. Vai embora. Tu luta? Eu luto. Quê? Eu não karatê. Eu não karatê. Também luto capoeira. Eu não luto janeira. Eu luto kung fu. Eu luto vai embora, vai embora, vai embora. Fiquem comigo não que eu vou cantar. John? Você vai cantar? É. Você cantou? Ô, galera, é sério. Vou sair, vou sair. Eu sabe, vem cá, pois vem contar a história. O Gordinho tava nesse dia, foi o Gordinho? O Gordinho tava, ó, sabe? Eu fui fazer um show ali em Recife. Recife? O Gordinho tava. E aí? Menino, quando eu comecei a cantar a primeira música, tá assim lotado, antes de eu começar, ó. Tava lotado? Foi mesmo? Quando eu comecei a cantar a primeira música, aí, o pessoal que tava dentro começaram a sair. Essa aqui, ó, não dá nem a metade das pessoas que foi pro meu show. Verdade. Agora só, no última música foi. No última música, só tem um velho sentado na cadeira. Só o senhor? Eu fui agradecer a ele. Então vai lá. Oi, disse moço. O povo não que são mal educados. Sou mal educado. Não ficaram pra assistir meu show. Mas o senhor, muito obrigado, ó. É. Pegou na minha mão, foi gentil. Sou meu filho, eu só tô aqui é que eu sou aleijado, agora minha moleta. Mas eu vou passar. Passar! Galera, se vocês quiserem meu CD, pode ir na loja que você não encontra, viu? É, já foi mais de 1000 cópias devolvida. Mas eu vou cantar, Gordinho, vou cantar assim, ó. Tem mosquito, tem mosquito. Tem mosquito, não posso dormir. Olho pro céu e vejo a nuvem preta de urubu. Olho pro cico e vejo um neguinho, um gordinho com o dedo no olho. Tem mosquito, com essa mosquitada que passa a noite a me morder. O gordinho não dorme, só me chamando pra eu fugir. Tem mosquito. Uau! Cadê as palmas? Cadê as palmas aí? Comecei agora, vou chamar agora o John. John! Ô galera, vamos passar o saia, as gatinhas. Era o Sam. Vai depois com o pulsão, vai. Daqui a pouco, vamos lá. Quando eu disser. O que diabo é isso? Essa porra não gira bem, não. Oi, o coroa. Ô, seu Madruga. A véi fé do inferno. Meu Deus do céu, tá vendo a boca de pincoço? Ô, oh, coroa, vou dar um recado a você, é sério. Quando terminar o espetáculo, passe embora que o cemitério já vai fechar. Cadê as palmas pra ele? Com todo o respeito, vamos aplaudir? Fala assim, coroa. Seu nome é? Qualquer coisa. Fala, não, seu nome, rapaz. Pô, você, agora já é meu... Ô, tripa. Vai. Vai, tripa. Ei, mosquito. Vai, vai a caçola, filha da pé. Tá rasgada, vovó. Vixe, Maria, tá só o pó, hein? É o velho de ouro, filha da pé, olha. Ai, velho da pé. Cadê as palmas pro velho? Vamos aplaudir nosso amigo? Eu queria saber o nome dele. Como é o seu nome mesmo? Como é o nome dele? É? Como é o nome dele, rapaz? É Zinho? É teu macho, é? Ai, Zinho da Pereira! Ah, ô Zinho, vamos animar agora que vou chamar meu filho John pra gente animar, hein? Ô Zinho, agora é sério, mano. Isso é uma testa ou uma parabólica? Testa do inferno da Terra, mano. John Mark, ele é meu filho e vai cantar comigo da sua animação. Será que essa galera tá animada aqui? Pô, faltou de novo, velho. Eu não gira bem da cabeça, não, vou, né? Cadê o líder dessa galera aqui?
ordem das veias? Por que ser nova? Aí dentro. Cadê o grito velho? Vai, Zimbabé! Se eu moro no inverno, ô coroa, você é mais morgada assim, mole, né? Você é mais espesso, não é? Hã? John, aí as palavras aí, vamos aplaudir, vamos aplaudir? John, agora vai ter resenha, meu irmão. Hoje de novo. Não precisa perguntar não, vou. Vai assustar o cão, Satanás. fica a pé! Ei, ô John, vamos cantar assim, ó. Eu quero que agora meus amigos aí, que é animado total aqui em Delmiro Gouveia, bate palma assim, ó. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Peraí. Eduardo, a você. As mulheres, se não bater palma, é porque estão tudo sem cachola. Valeu, Sam. Faz assim com o dedo. Oxe, é o viado, é? Aí dentro. É o Sam. Segundo, primeiro, segundo, Sam. Vamos lá. Olha. O Sam, vamos bater palma com os amigos. Vamos lá. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me ama, pra que tu me deu cuscui. Agora, será que meu filho John vai aprender a dançar? Canta, vá. Oxe. O quê? Homem, canta, não canta? É alto, oh, meu Deus. É bem alto, meu vovô. Vai. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me ama, pra que tu me seduz? Não, pra que você me deu o cuscui? É assim, não é não, Godinho? É assim? Ô Godinho, eu acho que eu vou morrer. Se eu morrer, você me dá o buraco? Depois. Ui, é filho da feia. Ai, Godinho da feia. Bom, Godinho, vamos bater palma, vamos lá. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me ama, pra que tu me deu cuscuz? Ô Sam, que é isso? Que é novo, onde é? Ah, não quero que você cante essa música aqui. Aqui não? Aqui não. Tá certo. Eu não canto mais. É. Ele quer estragar a brincadeira da gente. Ele não quer que cante aqui? Vamos pra ali. Ele manda o bolso. O gordinho olha pra mim, que eu olho pra tu. Se tu virar as costas, meto o dedo no teu olho. Assina as palminhas. Olha aí, chegando. Olha aí. Abrir a porta do inferno. Olha, três pessoas elegantes, sapo, cururu e elefante. Senta agora, vai, vai. A bunda amada da... Vamos ver, vamos lá. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me ama, pra que tu me seduz. Florentina, Florentina. Falou o que pra você? Você disse que a gente não queria cantar na ali. Eu vim pra aqui. Tá bom, nem ali, nem aqui, nem aqui, nem ali, nem ali, nem aqui, tá bom? Eu e a galera quer saber por que você não quer que eu canta, Florentina? Porque é uma música bonita. Ah, é muito feia. O quê? Feia, terrível. Eu não quero que cantar essa música aqui. Que é, essa música é o nome da minha irmã. Eu não... Ah, agora sim! Ah, é o nome da tua irmã? É o nome da minha irmã e eu não gosto. Tu acha que tua irmã é certa? Por quê? A Zefinha? Pode ter. Tua irmã não é certa não, velho. Certa? Isso é a verdade. A Zefinha não é certa não. O nome dela é Zefim, mas o crime dela é Florentina, mas não é certa não. Essa até a sua. Onde quer falar daquela minha irmã, é, velho? Se a sua não presta. Que não presta é a sua, rapaz. A sua não presta. Por que a minha não presta? Sabe por que não presta? Obrigado. Quando ela vai passando no meio da rua, os pessoal tudo iam olhar, a irmã do Guaraná já vai, já vai. Isso é certo? Tá vendo? Ô, oh, sim, e pior é a tua. A tua, quando sai pra aí, ó. Aí na rua de Delmiro. Ô, chagar é tudo em ti, ó. Já fui, já fui. É isso mesmo, aquela quem gaveia da pé. Florentina, vou cantar não. Eu não vou cantar não. Meu amigo. Amor, amor. Amor. Senta. Amor, amor. Assim, é viado. Aí. É doido.
Como até Duda, essa perna. É Zé Lope. É o cão. Isso. Chupa cabra. Deu a peste mesmo. É tu. Ô, Vika, galera, vocês são meus amigos. Quando ele vier, o Sam botar a cabeça ali, vocês dizem: olha ele! Eu já passo o pau pra musa, pra ele não atrapalhar nossa brincadeira. Se ele botar a cabeça ali, vocês gritam? Se ele botar a cabeça, vocês gritam? Pode gritar, filha. Até o talo. Vamos lá, vamos lá. Florentina, Florentina, Florentina. Pilu, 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 não pra minha. Pilu, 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 teteia. Pilu, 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 cheira a caçola da veia. Pilu, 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 não pra minha. É o viado. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Na paradinha, dinha, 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 dinha. Na paradinha, dinha, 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 dinha. Viado da pé. Na paradinha, dinha, dinha, dinha. Oxe, vamos dar mole da perna. Aí dentro, ó. Dá pra minha Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. No tempo que eu era só, que não tinha amor nenhum. Quando eu peguei o gordinho, foi só no pum, pum, pum. No tempo que eu era só, que não tinha amor nenhum. Quando eu peguei o gordinho, foi só no pum, pum, pum. Dá pra minha Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Me lasquei. Ah, não lascou não. Vem cá, vem cá, vem cá. Vou, agora vou deixar vocês cantar no meio da rua, vai embora. Vai embora! Não importa você, vai embora. Vai! Eu lhe empurro! Eu lhe empurro! Eu lhe empurro! Eu lhe empurro! Quer? É, rapaz, vai embora! Eu não quero você mais aqui, tá bom?
não. Minha puta, velho, Zezinho, minha puta. Vai embora. Cadê o outro? Vai embora também. Tá certo? Tá bom? Vamos lá.
DJ, além de o nosso espetáculo não acabou. Vamos dar um intervalo de 5 minutos.